prova académica em Sciences Po, de modo que eu vou ter que lá ir. E vai agora em breve, A elite política portuguesa e a sociedade portuguesa foram surpreendidos por esta verdadeira investida do sistema judicial sobre o governo. Isto é inédito em Portugal, não acontece todos os dias nas democracias europeias ter um primeiro-ministro que é forçado à admissão pelo Supremo Tribunal ter decidido realizar uma investigação e considerá-lo suspeito. Isto tem um impacto muito significativo sobre a sociedade portuguesa, que foi apanhada, obviamente, de surpresa e interrompe, eventualmente, termina com a carreira política de um líder de sucesso. Portanto, a situação era. Como é sabido, Portugal, como muitas outras democracias, tiveram acusações de corrupção, membros da elite política, há um ex-primeiro-ministro que foi acusado de corrupção, cujo processo se arrasta há mais de 10 anos em tribunal, mas perante um primeiro-ministro em exercício, isto é inédito. Mas há um ponto importante que marca Portugal hoje, mas que marca muitas democracias contemporâneas. E esse ponto é o um muito maior escrutínio do sistema judicial sobre a elite política. Ao lítio e ao ministro atual, não é? Como você sabe. Agora que até. Às vezes, o sistema judicial também comete erros e, na conjuntura atual em Portugal, esta dinâmica de associação entre classe política e corrupção pode eventualmente favorecer, sobretudo, os partidos de protesto antissistema que fazem da corrupção o fundamental da sua bandeira política. Resultados económicos bastante significativos e que caem. Portugal é uma democracia semipresidencialista, o que quer dizer que, perante a demissão do primeiro-ministro, tudo está nas mãos do Presidente da República. O Presidente da República poderia mesmo, inclusive, mandatar um outro socialista para formar governo, visto que o Partido Socialista tem maioria absoluta no Parlamento. Provavelmente, não o vai fazer, visto que o Partido Socialista Português está no poder há mais de 7 anos e vai dissolver.